strange people and theater. Totally. Oh, disgusting. Bullshit, né? Bullshit. You know, man. Eu me envolvi half-mouthy, ok? Step by step. Fazer uns sorts, não é? Unplug and place, ok? Messenger, essas coisas. Messages, call-ins, and essas coisas, tal. Tudo via phone. Estou feliz com o meu new office. Maratona Sem Maneiras. Sábado a partir das 4 da tarde. The Brazilian Show. Ok? A brasilidade está à flor da pele no final da quarta temporada do Sem Maneiras. Sem Maneiras, final da quarta temporada. Terça, às 10 da noite.